28, 29 e 30 de agosto, Castelo de Leiria. Três palcos distintos. 28 de agosto, no palco Corpo, tocam os portugueses Ermo, Uniforme e os dinamarqueses Ice Age. Dia 29 de agosto, no palco Igreja da Pena acolhe o britânico Andrew King e os ingleses Noi Cabat. No palco Alma, tocam os italianos Oniric e os russo-dinamarqueses Parzival. No palco Corpo, os suecos Holograms e os americanos Aesthetic Perfection. No terceiro e último dia, 30 de agosto, o palco Igreja da Pena recebe os austríacos Allerzielen e os turcos She Passed Away. O palco Alma acolhe os germânicos Darkwood e da Holanda os The Legendary Pink Dots. Finalmente, no palco Corpo, os britânicos Oh Children e os mexicanos Ocico fecham o festival. Entre muralhas, bonito no mundo e aqui tão perto.